Primeiro, Lula culpou Marisa Letícia, sua esposa falecida, pela não existência de comprovantes de aluguel do seu próprio apartamento, aquele bancado pelo Odebrecht. Segundo, Lula quis chamar de querida e carimbar na competente procuradora da Lava Jato o apelido que era do seu poste, Dilma. Terceiro, Lula trouxe junto consigo um cordão de puxa-sacos presidido pela senadora Gleisi Hoffmann, que cabulou o trabalho em Brasília. E também veio muitos militontos da CUT do MST que não sabem nem de qual caminhão de mudança caíram e que foram pagos, é óbvio, com dinheiro público escamoteado. Quarto, Lula, em seu discurso depois do depoimento, disse que preferia morrer do que entrar para a história como um mentiroso. Nesse momento, petistas correram para todos os lados com medo da queda de um raio dos céus na cabeça de Lula. Mas tratava-se de um helicóptero, um letreiro iluminado de apoio à Lava Jato e pedindo hashtag Lula na cadeia.